horas em ponto. No momento, em Baronesa, faz 21 graus e céu predominantemente nublado. Hoje vai ter tempestades isoladas com trovoadas. A previsão é de máxima de 26 e mínima de 19 graus. Tenha um bom dia. Sair da garagem ali sozinho, sem ajuda de ninguém ali, é complicado. São 6 horas da manhã, perdão, 7 horas da manhã. Estou indo ali levar esse carro fazer o eletro do tacógrafo. Vistoria lá do eletro. Eu tive que sair sozinho ali porque não tem ninguém na garagem. Esse horário aqui, né? Erguei um pouco o carro aqui porque essas valetas aqui me falta aqui dos pernas. O carro ergue bastante, né? Já tá bem conhecido por vocês, né? Tanto eu passar aqui filmando a saída da garagem, né? Então, vou passar por aqui, não tem jeito. Essa vistoria aí é bem pertinho aqui, ali no, na Vila Menk, Osasco. Fica próximo à garagem aqui, então. Lá abre 8 horas, só que eu tô indo bem cedo porque quero ser um dos primeiros lá, porque senão rola
dia inteiro. Ficar o dia inteiro ali é complicado, dia de sábado ainda. Aí logo em seguida eu vou na borracharia, colocar o pneu. São Paulo por esses dias tá uns dias bem chuvosos aí, porque graças a Deus tá chovendo bastante em São Paulo. Hoje de manhã não amanheceu chovendo não. Tem uma olha o cara fez, ele saiu daqui do meu lado aqui, velho. E não sabe esperar lá atrás um pouquinho não, só aguardar um pouquinho. Logo de manhã quando você merda assim é complicado, né, mano? Você tá de boa aqui, mas esse companheiro aí que eu vou te falar. Faz parte, né? Dá uma baixadinha aqui nessa câmera. Se pega o painel mais. Devagar na água, porque a gente lavou o carro ontem. Eu não quero estragar nosso serviço, né? Nosso trabalho que a gente teve de lavar o carro. A gente chegou de lá no Nordeste, lá o carro sujo, pegou muita chuva na estrada, então a gente lavou e eu não quero fazer bem. Foi que fosse um serviço perdido, né? Porque tanto trabalho pra gente lavar, deixar bem limpinho. Aí lá vem eu de manhã passando na água, né? Sujar, né? Aí os meus parceiros vão ficar bravos e eu também não quero lavar o carro de novo, né? Olha aí. Vou passar devagar aqui pra ver se suja tanto. Industrial. É uma vila industrial aqui em Osasco. É o Parque Mazei, né? Vila Menk aqui, eu acho que é Vila Menk, já faz parte da Vila Menk. É Parque Mazei se chama aqui. É só empresa, só firma aí, é cheio de empresa aí. Parque Industrial. Deve estar carregado ali, tá peidando. E o scanner aqui não dá boi não, né? Aqui é só pra não perder o costume mesmo de estar gravando pra vocês aí. Estarem acompanhando aí o nosso dia a dia, né? Nossa rotina de trabalho aí. Tanto na estrada como fora da estrada, né? A gente tá indo levar esses carros, fazer vistoria, essas coisas, então.
aproveito e fazer uns vídeos curtos aí. Eita, mas Osasco é o lugar pra ter buraco. Jesus amado. O prefeito devia dar uma atenção a mais aí nessas. Jesus. Olha. Tá pior que o Nordeste lá, pô. Não adianta nada fazer vídeo lá reclamando do Nordeste e aqui tá pior. Reclamando os buracos lá das estradas. Chega aqui, tá pior, pô. Eita, nós, abandonada a cidade. Larguei ali que eu vou passar direto ali. Tem uma rampa ali pra, de acesso ali que se eu não erguer. Pegar o entre-eixo ali. Olha, rapaz, abriu uma barraquinha ali. Eita, mas eu acho que eu tomo um cafezinho aí, hein. As outras vezes que eu vim aqui, não tinha. Chegar aqui dentro do bicano já. Maria, tá cheio de carro aqui, hein? Nossa, eu achando que chega e era o primeiro aqui. Deixa eu ver o que eu faço aqui, porque eles sempre mandam a gente colocar o carro atravessado. Agora não sei aonde aqui. Vou colocar lá atrás, porque aqui tá tudo sujo o pátio aqui. Vai ser o jeito. Tem outro jeito, né? Chegar lá, tem que dar uma lavada nos pneus aí, porque vai viajar o carro sujo, não adianta, né? Encostar muito não, porque tem uma árvore lá atrás. E ó, o outro ônibus aqui do lado urbano aqui, o articulado, já encostou bastante. Tá até debaixo da árvore lá. Encostar muito não, porque senão aí complica pra mim, né? É isso aí, gente. Daqui a pouco eu volto com mais filmagem aí. Vou sair daqui, eu vou lá pra borracharia. Aí eu filmo pra vocês aí. Deixa eu dar uma mostradinha aqui fora aqui. Olha aí, gente. É isso aí. Deixa eu mostrar esse articulado aqui. Motoristas estão todos ali tomando café. Daqui a pouco eu volto com mais vídeo aí pra vocês aí, beleza? Olha o escritório do Irizar. Desculpa aí balançar bastante aí que tô na mão mesmo aqui a câmera. Deixa eu desligar, ó. Desliguei o milha. Tá tudo ok aqui, desligar o ar-condicionado, que automaticamente quando liga o veículo já liga, então ligar na chave, né? E eu vou ali tomar um cafezinho. Deixar esse vidro aqui. Tá bom? Já eu volto com mais um vídeo aí pra vocês aí, tá bom? É isso aí. É isso aí, gente. Saindo aqui agora do metro do Tacó, que eu tava falando pra vocês aí no outro trecho do vídeo aí. Agora vamos na borracharia ali, trocar o pneu ali.
isso aí, minha gente. Agora vamos ali trocar o pneu, né? Na verdade, esse carro nem passou no rolo nem nada ali. Tem que passar no rolo quando vem fazer isso aí, né? Fazer a vistoria. Porque, na verdade, o que acontece? A gente fez... A gente veio aí na... no ano passado fazer a vistoria. No mês 10. E eles falaram que tinha que trocar esse tacógrafo aqui. Que aquele que, o que tinha já não servia mais. Tinha que colocar um mais recente. Aí foi feita a troca, né? Fez lá o laudo, tudo bonitinho, foi feita a troca, passou no rolo, tudo, né, aquelas... O que tem que fazer sempre quando vem passar no Inmetro, né, na vistoria deles aí. Mas é o que acontece. Eles não deram baixa no outro que já estava vencido, né. No outro documento que, não tá, que estava vencido, eles não deram baixa. Fizeram tudo, trocaram o tacógrafo, tudo, erro deles. E não deram baixa no antigo, e continuou aquele antigo, entendeu? Não, é como se diz, não fizeram uma documentação nova para esse tacógrafo novo, e como foi feita a vistoria e tal, foi lacrado, eles não fizeram documentação, e pra gente tá tudo certo. A gente veio aí, passou tudo bonitinho. O que acontece? A gente foi parado pela fiscalização esses dias aí, na outra viagem, a gente foi parado pela fiscalização. Tava NTT, Artesp, tudo. Aí o guarda pediu os documentos, tudo certinho, bonitinho, pediu o selo, o documento, né, do Inmetro, do tacógrafo. Foi olhar, foi puxar no sistema, vencido. Ah, mas como vencido? Foi feita a troca, esses tipo, tem o quê? Uns 3 meses, explicando pra ele, né? A troca do tacógrafo tem uns 3 meses. Pode estar vencido. Mostrou lá pra gente, puxou o sistema e tudo lá. Cara, foi sorte mesmo. Ele liberou a gente. Falaram que ia prender o documento, fazer a apreensão do documento, do veículo e tudo aquilo. Eu acho que não dá apreensão do carro, né, do veículo, mas eles aprendem o documento do carro. A gente explicou tudo certinho, bonitinho. Aí liberaram a gente. Mas foi por pouco, cara. Como já tava chegando aqui mesmo, né? Tava perto de casa aqui já, da garagem, aí eles liberaram a gente. Mas não pode seguir viagem assim, viu? Aí eu vim aí hoje pra poder explicar, né, pra eles tal, sobre o que aconteceu. Aí a moça viu lá, puxou um sistema disso, e aí me explicou o que aconteceu. Que eles aí fizeram toda a vistoria bonitinho, foi feita a troca, tudo certinho, montando o sistema tudo. Só que não deram baixa no... Não deram baixa no documento antigo, né? Já estava vencido. Continuou convencido. Não adiantou de nada, velho. Por pouco esse carro não vai preso. Por pouco. Aliás, o carro não, né? O documento, né? A documentação, né? Fica presa lá por causa desse tacógrafo. Aí eu vim ali agora, ela foi e fez tudo normal agora. Agora tá certo. Agora pode viajar sem medo. Cara, é demais, velho. E a fiscalização da NTT tá pegando pesado. Tá pegando pesado. Como eu disse, não pode seguir viagem assim, né? Como a gente estava perto da garagem aqui e tudo. Aí liberaram a gente. Agora eu vou aqui na borracharia. É tudo perto de casa aqui. Tudo perto da garagem, ainda bem. Olha como é que o rapaz deixou a caminhonete, olha. Jesus amado.
Sem noção, né? Eita, vai sair um mercadão aqui, um atacadão. Tá grande aqui, hein? As borracheiras já ficam até ouriçado quando me vê. Serviço, gente, vamos trabalhar. Isso aí, gente. Um abraço pra vocês aí. Se eu não voltar filmando aí, um abraço pra todos, tá? Acho que eu vou encerrar por aqui mesmo, porque é complicado, tá bom? Um abraço a todos, sintam todos abraçados aí. Não deixe de se inscrever no canal, curtir aí, dar o seu joinha, tá bom? A gente tá sempre trazendo novos vídeos aí pra vocês aí, tá bom? Um abraço a todos aí, gente. Fica com Deus, tá bom? Tchau, tchau, gente.